Você acompanha a partir de agora na edição de hoje do Nazaré Notícias. Carnes enlatadas podem aumentar o risco de câncer. Arcebispo de Belém faz pronunciamento sobre a violência em Belém. Empregadores ainda podem se cadastrar no regime do Simples Doméstico. Cadastro de biometria para estudantes inicia na próxima semana. Uma reportagem especial sobre a memória do Largo de Nazaré. E na entrevista de hoje vamos falar sobre a importância de exames de rotina. Hoje é quinta-feira, 29 de outubro, e o Nazaré Notícias já está no ar. Começamos o Nazaré Notícias de hoje falando sobre alimentação. Um estudo feito pela Organização Mundial da Saúde indica que as carnes processadas, como bacon, salsicha, linguiça, carne enlatada e presunto, podem causar câncer. Os nutricionistas afirmam que esses produtos processados são prejudiciais à saúde. Com a variedade à disposição, escolher o alimento mais saudável na prateleira do supermercado é um desafio. Existem alimentos naturais minimamente processados, os processados e os ultraprocessados. Essa nutricionista nos ajuda a entender a diferença. Alimentos minimamente processados, eles contêm bastante do alimento natural, né? Só que ele precisa passar por algum processo de higienização, de catagem, de moagem, antes de ser entregue ao consumidor, né? Então são alimentos que a gente recomenda o consumo. Os alimentos processados, eles ainda têm partes, uma boa parte do alimento natural, mas é adicionado açúcar ou sal para sua conservação, como a gente poderia dar de exemplos as próprias frutas que são colocadas em caldas. Os alimentos ultraprocessados são alimentos que são altamente industrializados, que eles não existem prontos na natureza, que, portanto, o homem ele fabrica, né? Os alimentos só existem a partir da fabricação do homem. Esses seriam o biscoito, o macarrão instantâneo, refrigerante. Então, são alimentos que o guia para a população brasileira, ele não recomenda o consumo, e se você não tiver outra alternativa e tiver que consumir, que seja muito raramente. A Organização Mundial da Saúde divulgou um estudo sobre carnes processadas. Este alimento foi classificado como causador de câncer, principalmente os da região colorretal. A Organização Mundial da Saúde define como processada qualquer tipo de carne que tenha passado por um processo de transformação, seja pela adição de sal, pela fermentação ou defumação. Isso para melhorar o sabor do alimento e também preservá-lo. Isso inclui uma gama de itens presentes frequentemente na mesa do brasileiro, como a linguiça, a salsicha, o bacon e o presunto. Segundo o estudo, a ingestão diária de 50 gramas de carne processada aumenta em 18% o risco de desenvolver câncer no intestino, no estômago e no reto. A nutricionista vai além das carnes e diz que os alimentos processados também podem desenvolver outras doenças. É que esses produtos possuem bastante substâncias químicas que hoje a gente já sabe que estão relacionadas com o aumento da grande quantidade de doenças crônicas não transmissíveis, né? De doenças como câncer, como diabetes, como a hipertensão. Então, o consumo constante desses ingredientes, desses conservantes e desses corantes, eles com certeza a longo prazo podem trazer prejuízos à saúde. Para quem possui doença crônica, este tipo de alimento é altamente prejudicial. Não estou levando mais bacon, nem enlatado. Por quê? Faz mal para a saúde. Pelo menos para mim faz, que eu tenho um problema renal, né? E tudo enlatado faz mal. A alternativa é substituir os processados por alimentos naturais, como legumes, frutas e verduras. Eu sempre coloco que a alimentação, ela deve ser uma questão de prioridade. Então, às vezes, o que sai caro para você, sai barato para você hoje, pode sonar caro para você amanhã, devido a alguma doença que você pode adquirir. É uma questão de fazer escolhas. Por exemplo, no caso dos temperos para uso culinário,
Você pode, ao invés de comprar aquele tempero completo, comprar os temperos naturais e temperar sempre dessa forma, com um salzinho refinado, utilizar as ervas que nós temos bastante aqui na região amazônica e procurar realmente evitar aqueles temperos que já vêm completos e prontos para consumo. Então, são hábitos que aos poucos as pessoas, à medida que elas vão tomando consciência, elas vão modificando. Não é fácil, mas é totalmente possível. A exceção pode ser mantida em ocasiões especiais, quando é impossível deixar os processados de lado. Não, é porque é especial para os meus cunhados, que vem me ver, né, de longe, vem do Rio para cá, não conhecem, aí eu coloco tudo que é necessário, né, da maniçoba mesmo, que é a linguiça, é o bacon, é a charque. E ainda falando de saúde, consultar um médico e realizar exames periodicamente pode ajudar a prevenir doenças. Em nossa entrevista de hoje, vamos saber com o médico Jorge Wilson Tuma com que regularidade esses procedimentos devem ser realizados. É sobre isso exatamente que nós vamos conversar hoje com o especialista em clínica médica, o Dr. Wilson Tuma, que está aqui conosco. Muito obrigada, doutor, pela sua participação hoje aqui conosco no Nazaré Notícias. E eu gostaria que o senhor explicasse qual a importância de ir regularmente ao médico, fazer exames de rotina. Existe uma periodicidade para que a pessoa procure um médico? É um prazer estar aqui com vocês, Patrícia. Existe realmente, Patrícia, hoje em dia nós estamos lutando muito pela prevenção e pela promoção à saúde. Isso aí, quanto mais precoce você descobrir uma doença, melhor o tratamento. Hoje em dia se fala muito em check-up, né? Check-up, exame médico periódico, nós temos duas linhas. O que se faz nas empresas, que é o exame médico periódico, no qual vocês têm, de acordo com a profissão do operário, de acordo com a atividade que desempenha, então tem determinados exames específicos para detectar algumas doenças que possam estar relacionadas ao trabalho. E nós temos um check-up, que antigamente era muito usado até pelas pessoas de um poder econômico maior, né? Pessoas de empresários, que faziam um check-up, era usado uma palavra em inglês que veio da Inglaterra. E essa palavra check-up, ela foi um pouco assim, através da pressão da mídia, ela acabou sendo um pouco deturpada, porque a gente tem agora uma ideia de check-up, é fazer um bandão, um monte de exames, né? Um monte de exames. Isso aí já foi comprovado também que você pedir exames em excesso também causa alguns prejuízos ao paciente. Então você tem que ser muito ético, tem que ter muito critério para saber o que você está pedindo de exames. Agora, doutor, quando a pessoa procura um médico, não é, ela deve procurar um médico com esse argumento de que está querendo saber da sua saúde de forma rotineira, ou ela só deve procurar realmente quando tiver algum sinal de que há alguma coisa errada? Não. Muitas pessoas hoje em dia, até por esse check-up que eu lhe falei, procuram o médico sem qualquer sintoma. Então, quando o paciente procura o médico com algum sintoma, então é feito uma anamnese tradicional, as perguntas que são rotineiras, o exame físico, como recomenda a semiologia, né? Quando o paciente já chega no seu consultório, dizendo: doutor, estou bem, estou assintomático, queria só fazer um check-up. Nesse caso, o médico vai ter que ser um pouco mais ativo. Já que ele não tem sintoma, já que ele está já relatando para você, atenção, mas nesse caso até talvez seja apurado o interrogatório. Porque você vai, em vez de você se fixar em solicitar um arsenal de exames, você vai pelo contrário. Hoje em dia está se estimulando muito a atenção à saúde, no sentido de ver os hábitos do paciente, a alimentação, do que ele está se alimentando, será que ele está tendo uma alimentação adequada, será que ele está se alimentando devido ao seu trabalho, está se alimentando pela rua, né? Exercício físico,
saber se ele está podendo, se ele está em condições de saúde para fazer determinados exercícios físicos, fazer até exames para detectar como é que está o seu coração, como é que está o seu pulmão, para ver se ele pode fazer isso, que é uma coisa importante também para a saúde, exercício físico. O estado mental dele, como é que esse paciente está no seio da sua família? Será que é um ambiente estressante? E no seu trabalho, será que ele está tendo um bom ambiente de trabalho? Tabagismo. Nós temos uma pergunta já, doutor, do Cláudio Cavalli, de Salinas, que está assistindo ao Nazaré Notícias, e ele diz o seguinte, que tem 47 anos, não tem nenhum sintoma, não sente nada, se sente bem, mas é constantemente cobrado pela família para que vá ao médico e que principalmente faça exames de próstata. Isso é realmente necessário, sendo que ele diz que não sente nada ou ele pode ficar tranquilo, não precisa procurar um médico? Patrícia, infelizmente tem algumas doenças que são traiçoeiras. Às vezes evolui sem qualquer sintoma. Então é importante sim que ele faça sua visita ao urologista e não só fazer exame de PSA, fazer um exame com o urologista, que ele que vai designar se há necessidade de fazer o toque retal, se há necessidade de ultrassom, de próstata. E não só com 47 anos, ele tem que também avaliar como é que estão suas coronárias, por exemplo. Tem que fazer o seu eletro, talvez até o seu teste ergométrico, se ele for, inclusive, se programar para fazer algum exercício físico, já nessa idade, com mais de 40 anos, já tem que fazer primeiro uma avaliação cardiológica. E por aí vai. Agora, doutor, é importante a gente dizer que nem toda, a maioria da população, na verdade, não tem condições de procurar um médico assim espontaneamente. Depende quase que exclusivamente do Sistema Único de Saúde, das unidades básicas de saúde que atende, né, a atenção básica. E não tem condições de, a própria atenção básica não tem condições de atender a todos. A gente sabe disso pelos relatos de experiências que a gente acompanha nas reportagens que a gente faz, né? E como é que essas pessoas devem se prevenir, né? Eu queria que o senhor alertasse essas pessoas em relação realmente à prevenção de doenças que está relacionada com o cotidiano de vida delas, né? É verdade, Patrícia. É lamentável que a gente tenha que concordar com você que o nosso sistema é um sistema difícil de você participar, né? Então, essas pessoas, eu aconselho que insistam com o posto de saúde, porque eles têm obrigação, nós temos direito, é constitucional da nossa saúde, insistir e tomar as medidas de higiene, higiene de um modo geral, higiene alimentar, prática de esporte, evitar, vamos dizer, se expor à radiação ultravioleta em excesso, essas coisas que você tem que se instruir. Tem que se instruir, tem que estar lendo todo o tempo, tem que estar vendo esses programas de saúde como nós estamos fazendo agora, e se instruir e estar todo o tempo atento. E insistir com o posto de saúde, que eles têm obrigação de atender os nossos usuários. As cadeirinhas e assentos de elevação, que são equipamentos obrigatórios pela nova legislação que regulamenta o transporte escolar, terão seu prazo de instalação adiado. De acordo com o CONTRAN, a exigência do uso da cadeirinha do assento de elevação começaria a valer no dia 1º de fevereiro de 2016. Mas, segundo a resolução 533, o prazo será adiado. Em audiência pública, os motoristas alegaram que não têm condições de cumprir a exigência do CONTRAN e pediram apoio nos investimentos fiscais, a exemplo dos taxistas. Uma reunião marcada para o dia 17 de novembro vai definir se a exigência continua ou não. Tamela Almeida para o Nazaré Notícias. E você pode sugerir temas para as nossas entrevistas, é só enviar para o nosso WhatsApp 98802-3444 e também pode homenagear Belém e seus 400 anos. Envie para nós o seu olhar sobre o que de bom temos aqui. O WhatsApp é o 98802-3444. A partir do dia 1º de novembro, a conta de energia elétrica de consumidores do estado do Amazonas ficará mais cara. A Agência Nacional de Energia Elétrica, a ANEEL, aprovou um reajuste que pode chegar a 42,55%.
Para consumidores residenciais, o aumento será de 38,8%, que deve atingir cerca de 900 mil unidades consumidoras no estado. A concessionária Eletrobras Amazonas Energia informou que recebeu autorização para elevar tarifas em 3 faixas de tensão de energia no estado. Os aumentos foram aprovados pela ANEEL durante uma reunião pública da diretoria que aconteceu nesta semana. Para os consumidores residenciais, chamados de classe B1, que abrange residencial e subclasse residencial de baixa renda, o reajuste será de 38,8%. De acordo com a agência, o reajuste para comércio, residencial, iluminação pública e rural será de 39,10%. Já para as indústrias, o aumento da conta de energia será maior. O reajuste tarifário deve alcançar 42,55%. E agora vamos falar sobre a violência urbana. Depois da morte de um policial e um outro assassinato ocorrido em um hospital particular aqui em Belém, ontem, um sargento da Ronda Ostensiva Tática Metropolitana foi baleado na Travessa 14 de Março entre José Pio e Djalma Dutra, no bairro do Telégrafo, aqui em Belém. Tiros teriam atingido a cabeça do policial. O sargento Alberto José Neves foi encaminhado para atendimento em um hospital particular e, em seguida, encaminhado ao Hospital Metropolitano, onde permanece internado. E o arcebispo de Belém, Dom Alberto Taveira Correia, fez um pronunciamento sobre a onda de violência que vem acontecendo aqui na capital paraense. A arquidiocese convocou, na verdade, seus sacerdotes para rezarem pela paz e pela fraternidade. Mensagem da arquidiocese de Belém a toda a população. Cristo é a nossa paz. Ano da paz. Cultura da paz. Cultura do encontro. A Igreja tem repetido incansavelmente essas palavras, sonhando com a paz entre pessoas e famílias, a paz social e a paz entre as nações. Entretanto, espalha-se por toda parte uma grande onda de violência que faz o mundo contemplar multidões de refugiados e exilados, pessoas que perderam tudo e são teimosas na esperança, desejosas de encontrar acolhida. Entre nós, a violência da miséria e do desemprego, a escandalosa e violenta desigualdade social. Somos também teimosos na esperança. Bem perto de nossas casas, em nossa grande Belém, estamos assistindo terrificados à luta urbana que se espalha. Alguém precisa pelo menos dizer que os homens e mulheres de boa vontade não concordam com o que acontece. As várias partes envolvidas, criminosos, assassinos, ladrões de um lado, de outra parte os órgãos de segurança que respondem com truculência e violência, contribuindo para que a espiral de insegurança se amplie mais ainda. Diante de Deus, em nome de Deus e do povo, dizemos que basta. Apelamos às autoridades para que empenhem todas as suas forças, a fim de que a sociedade tenha mais paz e tranquilidade. Os cidadãos e cidadãs têm direito a conduzir sua vida e seu trabalho em paz. A Arquidiocese de Belém, especialmente através de suas pastorais sociais, coloca-se à disposição para contribuir naquilo que for necessário para a superação do presente clima de agressão, violência, desprezo à vida das pessoas. Todas as nossas paróquias e comunidades, até o domingo, festa de Todos os Santos, incluam em suas intenções, de todas as missas, a súplica confiante ao Senhor pela paz e a superação da violência. Estamos convictos de que a paz na terra, aos homens e mulheres amados por Deus, só virá quando o Senhor for glorificado. Glória a Deus nas alturas
e paz na terra aos homens por Ele amados. Esta mensagem é assinada por mim, do Alberto Taveira Correia, arcebispo metropolitano de Belém, e pelo meu bispo auxiliar, Dom Irineu Romã. Deus abençoe a todos. Paz na terra. Uma embarcação com 49 estrangeiros foi apreendida pela Marinha e Polícia Federal próximo ao município de Uiapoque, a 590 quilômetros de Macapá. A ação ocorreu durante a Operação Ágata 10, realizada desde o dia 21 de outubro em regiões de fronteira do estado. O veículo, segundo informações dos órgãos, seguia com destino à Guiana Francesa. O comandante foi detido. Entre os passageiros estavam 34 brasileiros, 46 haitianos, 2 senegaleses e 1 colombiano. Segundo a Marinha, 34 haitianos apresentaram documentação estrangeira. Os demais tripulantes foram encaminhados para a sede da Polícia Federal em Macapá para verificar se eles estavam entrando ilegalmente na fronteira brasileira. E agora vamos falar do Simples para empregadores domésticos. Até o dia 31 de outubro, os empregadores devem cadastrar seus trabalhadores domésticos no portal E-Social. A estimativa da Receita Federal é de que mais de 1 milhão de trabalhadores participem do programa. O E-Social é um sistema unificado de recolhimento de encargos trabalhistas e tributos. Todos os patrões devem cadastrar seus trabalhadores domésticos no site do programa. Foi desenvolvido pelo governo, né, pela Receita Federal, Ministério do Trabalho, Caixa Econômica, um portal, um e-social, que visa, através de um único local, ele vai colocar as informações, vai fazer um cadastro inicial, essas informações vão ficar gravadas, o empregador doméstico vai ter lá uma senha para acesso, e todo mês ele vai entrar lá ele vai emitir a guia de recolhimento, que é uma guia única. Nessa guia ele está pagando a Previdência Social, o Fundo de Garantia, tem um seguro com relação a acidentes, tem uma série de detalhes em relação ao empregado doméstico. O programa vai gerar a guia única para o recolhimento dos novos benefícios dos trabalhadores domésticos e é de grande importância para ambos os lados. De um lado, o empregado doméstico passa a ter direitos semelhantes, né, aos dos trabalhadores seletistas em geral, e, de outro lado, há uma facilitação grande quanto ao empregador doméstico, que anteriormente, por exemplo, você tinha que, por exemplo, se quisesse pagar o Fundo de Garantia, você tinha que fazer a CFIP, mas não era só isso, você tinha que fazer também a guia do INSS, tinha diversas coisas. E hoje, nesse site, ele tem lá um local com perguntas frequentes, que tem uma excelente orientação, são 11 páginas, com respostas muito interessantes sobre o e-social, os direitos do empregador doméstico, do empregado doméstico, né? E tem, inclusive, o site até uma folha de ponto que a pessoa pode imprimir para que ela deve manter, né, em relação ao trabalhador doméstico. Para realizar o cadastro, os empregados devem acessar o site do e-social e fornecer algumas informações. O cadastro é feito pelo empregador doméstico, né? Ele vai acessar a página esocial.gov.br. Quando tiver o link através da parte da Receita, tem lá o link do portal do E-Social. Ele vai ter que inicialmente fazer uma senha. Para essa senha, ele vai informar o número do recibo de entrega das suas últimas declarações, das duas últimas. Caso ele não seja declarante, ele vai informar o número do título de eleitor e, com isso, ele vai gerar um código de acesso e uma senha. Isso, ele deve guardar esses dados, porque todo mês ele vai precisar ter essa informação. Ele não vai fazer de novo o cadastro, ele vai estar com a sua senha feita, né? É importante lembrar que, se o empregador não tiver entregado a declaração dos últimos 2 anos, ele poderá usar o número do título de eleitor. Segundo a Receita Federal, mais de 744 mil empregadores e mais de 660 mil empregados fizeram seu cadastro no site do E-Social. A estimativa da Receita é que 1 milhão de trabalhadores participem do programa. Com a implementação das novas leis dos trabalhadores domésticos, o superintendente orienta que os empregados devam ir até a parte de perguntas frequentes no site do programa antes de começar o cadastro. É bom, sim, porque ali você vai entender, né? Porque a legislação do empregador doméstico, ela é nova e ela é diferente
ela dá um tratamento de igualdade em relação aos demais, mas ela tem diferenças significativas com relação ao restante. Por exemplo, a percentual do fundo de garantia é diferente, tem uma série de detalhes que são distintos aí. E agora você acompanha a previsão do tempo para amanhã na Amazônia. No município de Paragominas, no estado do Pará, o tempo será chuvoso. O dia ficará encoberto com pancadas de chuva pela parte da tarde. A temperatura mínima será de 25 graus e a máxima de 36. Em Lábrea, no Amazonas, o dia poderá ser parcialmente nublado com previsões de chuva fraca. A mínima registrada será de 26 graus e a máxima de 33. E na cidade de Rio Branco, no Acre, a chuva será predominante durante boa parte do dia. A previsão é que os termômetros marquem mínima de 23 graus e máxima de 34. E você acompanha ainda nesta edição. Cadastro de biometria para estudantes inicia na próxima semana. E uma reportagem especial sobre as memórias do Largo de Nazaré. Voltamos com Nazaré Notícias, agora falando sobre o passe fácil estudantil. 1º de novembro é a data em que os estudantes têm para iniciar o processo de registro da biometria para garantirem a meia passagem estudantil. Muitos estudantes que utilizam a carteira de meia passagem devem fazer sua biometria no posto de atendimento da Cetransbel para continuar usando o benefício. A nova medida garante a segurança dos alunos. Porque a biometria é uma tecnologia que nos traz segurança, principalmente para o aluno. Então, nesse momento, ele vai ter segurança de que só ele mesmo, o próprio aluno, poderá utilizar o cartão dele. Segundo a Cetransbel, aqui na região metropolitana de Belém, existem 365.124 estudantes que possuem a carteira de meia passagem. Todos devem fazer a biometria, que é obrigatória. Até agora, 113 mil estudantes fizeram o processo. O cadastro biométrico é para os estudantes que já possuem a carteira de meia passagem. Basta se deslocar até o posto de atendimento levando a carteira e a identidade. O cadastro que nós estamos fazendo nesse momento, ao qual nós temos ido à mídia para divulgar, é para aquele aluno que já tem o cartão impresso, utiliza esse cartão normalmente, é estudante, claro, de uma das redes de ensino regularizadas, né? E esse estudante está utilizando o cartão e não fez o cadastro biométrico. Porque os alunos de 2014 e 2015 que fizeram atendimento nos nossos postos já tiveram o cartão com a biometria. Segundo a gerente operacional do Passe Fácil, toda a frota de coletivos da região metropolitana de Belém já estão adaptados para o uso da biometria. A nova medida agradou a população. Olha que essa nova medida, só que ela vem nos ajudar nessa, para que possamos ter uma maior segurança. Né? Olha só, só que quando nós utilizamos, né? Só que o transporte coletivo público, só que já nós sabemos que muitas pessoas utilizam os nossos cartões para que eles possam se beneficiar. Ótimo, perfeito, porque tem muito roubo, né? E aí quando a pessoa perde, aí é mais fácil passar de um amigo e ir lá, né? Então é mais fácil no digital agora, é muito melhor, eu gostei. É muito mais seguro agora, né? Tem vários estudantes que são roubados, aí tem pessoas que usam carteira de estudante dela, até sênior. E agora está bem mais seguro, principalmente para eles, né? Porque eles podem recuperar a nova carteirinha deles. Mas nem todos os estudantes estão satisfeitos. Olha, não se pode negar que é um avanço, mas a questão do tempo, né? Que primeiro foi repassada uma informação que seria até dia 1º e agora eu acabei de saber que vai ser até final do ano. Então eu tive que deixar de trabalhar para vir fazer. O que eu temo na questão é, na verdade, os transportes, que eles ainda não estão preparados para a questão de você passar o seu cartão e depois passar a sua biometria. Isso vai interferir na questão da passagem na roleta. Isso já é um problema e vai ficar um problema maior. De acordo com a Cetransbel, tudo está sendo preparado para não ocorrer imprevistos. Muitos dos usuários têm essa concepção por conta de que na hora que faz o cadastro é feito a leitura 5 vezes da biometria. E na hora do que faz essa verificação no validador, já dentro do coletivo, na verdade, é diferente. É somente uma passada. Então é um processo que não vai implicar em absolutamente nada em relação à dificuldade, a não ter agilidade. Não deve sofrer grandes ou nenhuma consequência, com certeza.
O setor do comércio varejista de vestuários lidera a geração de empregos no comércio aqui em Belém. Uma pesquisa feita aponta que o segmento de artigos de vestuário e acessórios fechou o mês de agosto com 108 postos de trabalho criados, seguido pelo segmento de mercadorias em geral, com predominância de produtos alimentícios, hipermercados e supermercados, com saldo de 95 contratações formais. O comércio varejista nacional teve recuo de 6,9% nas vendas em agosto, situação essa percebida em 26 dos 27 estados pesquisados. No Pará, por outro lado, a receita nominal obteve resultado positivo, fechando o período com uma alta de 2,2%. A divisão de zoonoses da Secretaria Municipal de Saúde de Macapá realiza no dia 7 de novembro o dia D da campanha de vacinação antirrábica. Donos de cães e gatos podem levar os animais a um dos 50 postos fixos que estarão disponíveis nos bairros da capital no horário de 8 às 17 horas. A meta é imunizar cerca de 33 mil animais. E de acordo com a Prefeitura, a campanha de imunização acontece anualmente em todo o Brasil. E vamos homenagear Belém e seus 400 anos. Envie fotos da cidade que você gosta e nós mostraremos aqui no Nazaré Notícias, toda segunda e sexta-feira. O nosso WhatsApp é o 98802-3444. Estão abertas até o dia 12 de novembro as inscrições para o processo seletivo de transferência interna da Universidade do Estado do Pará, o vestibulinho. Tamila Almeida tem mais informações. Serão ofertadas 348 vagas para vários campos da UEPA, como Belém, Cametá e Paragominas. Para participar do processo, o aluno deve entrar no site da UEPA, preencher o formulário online, imprimir e entregá-lo junto com a documentação exigida no edital. Essa documentação deve ser entregue na diretoria do campus onde o aluno reside. O resultado do vestibulinho sairá no dia 9 de dezembro. Tamela Almeida para o Nazaré Notícias. Os candidatos inscritos no vestibular 2016 da Universidade do Estado do Pará podem confirmar a inscrição e, caso necessário, fazer a correção dos dados pessoais até amanhã. Larissa Cristina tem mais informações. Marcos, os candidatos que desejarem fazer alguma alteração cadastral devem fazer o preenchimento de um requerimento contido no acompanhamento da inscrição. Eles devem levar o documento pessoalmente ou enviar via SEDEX para a Diretoria de Acesso e Informação da UEPA neste endereço que consta aqui neste vídeo. O Procel 2016 oferta 1.710 vagas, distribuídas em 22 cursos de graduação. A novidade é que este ano a universidade adota as notas do Exame Nacional do Ensino Médio. Por este motivo, só concorrerão ao Procel os candidatos que fizeram o Enem no último final de semana. Larissa Cristina para o Nazaré Notícias. O espaço passou por diversas mudanças arquitetônicas ao longo do século. O Largo de Nazaré, como era conhecido, guarda muitas memórias e hoje abriga a suntuosa Praça Santuário de Nazaré. Um espaço de oração dedicado à Mãe de Deus. Milhares de pessoas passam por aqui todos os meses. Em outubro, em apenas um dia, atrai mais de 2 milhões de romeiros. Muitos que já estiveram aqui podem ter se perguntado como era esse espaço há séculos. A Praça Santuário é como muitos outros lugares, resultado da transformação da natureza. Mas como esse espaço foi modificado é a grande história. Sua literatura aponta que aqui morava uma família do nosso Plácido, nosso conhecido Plácido, né? Então era um sítio onde a família dele morava e depois desse sítio aqui tornou-se um arraial. Arraial no sentido de habitação portuguesa, né? um vilarejo. E depois do achado da Santa, aqui vai se tornar, com a devoção pessoal do Plácido e dos outros vizinhos, esse espaço aqui, que era uma mata, ela vai ser roçada, né? E surge o Largo de Nazaré. É como se você chegasse hoje comparando com a mata ou do Guilde ou do Bosque Rodrigues Alves, aquele espaço ali de mata com trilhas, né? E aonde tinha o córrego,
ou Igarapé das Pedras, também chamado de Igarapé da Santa, depois. Atualmente, o bairro de Nazaré assume grande importância para a cidade de Belém. A maior delas está ligada à devoção, o sírio em honra à Nossa Senhora de Nazaré. Antes do achado da imagem pelo Caboclo Plácido em 1700, este era apenas um espaço de mata de várzea, que pouco ou quase nada significava para a cidade. O Plácido encontra a santa, leva para casa e faz um altar. Então, na pesquisa, a gente considera isso como sendo a primeira edificação sacra ou religiosa que surge aqui em Nazaré. E aí os olhares das autoridades vão se virar para cá por conta da devoção particular que vai gerar uma devoção da cidade, de quase todo mundo que estava ali. Belém, na época do achado, contava com 6.000 e poucos habitantes. A avenida que passa ao lado da Praça Santuário é uma das mais importantes da capital paraense. Mas antes, era apenas uma estrada, conhecida como Estrada do Utinga. Depois, passou a ser o Caminho do Maranhão. Posteriormente, Estrada de Nazaré. Logo depois, Avenida Nazaré. E hoje, Avenida Nossa Senhora de Nazaré. E assim como o nome da rua muda, a Praça Santuário também sofreu diversas alterações até chegar ao cenário que vemos hoje. Na época do Lemos, né, vamos considerar 1900, Lemos vai fazer uma grande mudança aqui, né, vai implantar um coreto central chamado Pavilhão de Vesta, vai implantar nos quatro vértices os coretos, servir de calçamento, a linha do bonde já passava por aqui nos paralelepípedos e nos trilhos. Então você vai ter uma transformação, né, a partir do achado. Você vai trazer o público para perto do Largo. E o Largo vai essa transformação em Praça Juste Chermon, na década de 1900. Vai até 1970, como Juste Chermon, quando é inaugurado já em 1982 o Conjunto Arquitetônico de Nazaré, ou o CAN, que já em 2006 passa a ser a Praça Santuário. O que muitos não conhecem são as curiosidades do espaço. Você já parou para olhar os monumentos erguidos aqui? Já buscou entender o que eles significam? A peça mais importante aqui é o altar-monumento. Nós temos um altar central, onde são celebradas as missas. E nos pontos que existiam os coretos, nós vamos ter aqui o monumento dos padres construtores. Esse é um obelisco de cruz, ali com o padre Afonso. E o padre Zóia, ali, né? E aqui na minha esquerda nós vamos ter a concha acústica, que vai substituir o que acontecia no coreto central, no pavilhão de Vesta. Vamos ter aqui atrás o manto de pedra, ou o monumento ao Sírio 200. Vamos ter também o monumento ao Plácido, né? Logo ali na direita. E as bandeiras. Outra curiosidade está numa placa que poucos param para observar, mas que mostra a dedicatória da construção da praça. Quando eu encontrei a placa de inauguração da Praça Santuário, lá está escrito embaixo: esta praça foi projetada e dedicada à memória de Gema V. Bircário Martins. Eu pensei que fosse dedicada à Nossa Senhora de Nazaré. Mas a pesquisa encontra esse dado curioso. Aqui muitas histórias surgiram, diversos momentos foram vividos. Há quem lembre dos arraiais que aconteceram aqui com os brinquedos e toda a diversão. Hoje o uso é diferente. Há uma conexão forte entre a Basílica e a praça. O espaço é cercado de grades e a mudança no cenário altera o modo como as pessoas o utilizam. Nós tínhamos uma praça aberta. Na justificativa, a necessidade era de preservar o espaço como igreja, porque onde tem um altar e celebrações eucarísticas é uma igreja. Então, para evitar qualquer espécie de profanação, a gente acredita que tenha sido pensado e colocado o gradil por conta disso. E essas foram as notícias de hoje. Para dar sugestões de reportagens, envie para o nosso WhatsApp 98802-3444. E se você quiser rever nossos vídeos, acesse o portal Nazaré.com.br.
www.fundacionazaré.com.br ou acesse a nossa página no Facebook. Nazaré Notícias fica por aqui, nos encontraremos amanhã na próxima edição. Até lá!